Pois é, nos últimos anos, visando aumentar a rentabilidade, muitos produtores rurais estão apostando na diversificação de culturas. Algumas já conhecidas e outras que, por enquanto, ainda são novidade, principalmente em Santa Catarina. Estamos falando das oliveiras, uma espécie com grande potencial produtivo e totalmente adaptável em algumas regiões do estado. Azeite. De qualidade à vista. O gosto pela azeitona, azeite de oliva e outros produtos derivados ainda é bastante particular. Mas aos poucos vai se tornando preferência na mesa dos brasileiros. Pela saúde, né? Vitocolesterol, tudo, né? A senhora usa já há bastante tempo? Eu, bastante bastante eu comprei até dois três vidros para não pegar sem o consumo é recomendado pelos especialistas devido aos benefícios para a saúde ele atua no controle dos níveis do mau colesterol que é o LDL e também ele auxilia no combate das doenças cardiovasculares a questão é que ainda hoje grande parte dos produtos vendidos nos supermercados são importados é porque a produção catarinense ainda é bastante pequena a estimativa é que existam apenas 16 mil pés em todo o estado. Mas se depender dos produtores, em pouco é a tempo a realidade é deve mudar. Seu Laurício, por exemplo, cultiva mudas das mais variadas espécies também. há 30 é anos. A é e há 5 também passou a apostar na oliveira. Eu vi que a Hipagre pesquisou umas variedades novas e de oliveira que produziram bem na região aí, viu? E através disso eu me interessei em implantar uma nova alternativa aqui também, né? No meu viveiro aqui. Tentar formar mudas, mudas para ir para o campo aí. Dentro da estufa, o tempo de permanência é de até 60 dias até que a planta ganhe resistência. Já embaixo dos sombrites, são mais cinco meses até estarem prontas a serem transferidas para os futuros olivais. A colheita dos primeiros frutos para comercialização está prestes a acontecer. A expectativa é que a cultura seja cada vez mais difundida, principalmente nas regiões com clima propício. Não fossem os dois é, anos. Em que o clima não foi muito bom, né, os dois últimos, já teríamos tido alguma produção comercial. Então a gente espera que agora, para esse ano ou para fevereiro, abril do ano que vem, se tenha a primeira safra comercial de azeitonas em Santa Catarina.